mundo é pequeno e a vida é curta. Para quem sonha alto, para quem vive intensamente. O tempo, efêmero, passa diante dos olhos e num piscar de olhos, já foi, já aconteceu, já passou. Documentar, gravar um vídeo, escrever poesia. Transformar luz em fotografia, abusar de grafia. Ajuda a eternizar a efemeridade que é viver. O blog eterniza aquilo que eu queria que não passasse tão rápido, mas que por determinação divina acontece em um instante. Mas ao invés de ficar só no passado, eu trago pro canal e possibilito reviver experiências passadas num futuro não muito distante. Afinal, 4 anos já se passaram, de muitos que virão pela frente.